Assista agora, direto do Shopping Popular de Maceió, programa Sábado Shopping Show, com Bel Marques. Gente, chegando aqui, bom dia pra você, meu amigo, minha amiga. Aonde é que eu tô nessa aqui? Beleza, pra você que está... Sexta-feira, dia 13, ontem, que eu não sei como é que foi dia 13, mas espero que tenha sido assim um dia maravilhoso, um dia favorável. E hoje, sábado, dia 14, o programa está só começando e não está no ar. O nosso programa está em terra. Estamos aqui no nosso parlatório famoso, há 6 meses que nós estamos aqui no Shopping Popular, direto ao vivo para todo o Brasil. Você que é a figura mais importante do nosso sucesso, do nosso carinho, o nosso beijo. E a linguinha do pé, tudo junto, né? Eu beijo com língua. Ah, pra todo mundo ficar esperto aí. Gente, o programa Sábados Shop Show está uma delícia pra você que está acompanhando aonde quer que você esteja. Repito, aqui direto do Shopping Popular, neste sábado, repito, 14 de setembro de 2019, aqui nesse shopping, um dos mais competentes shoppings do Brasil, aqui ao lado do Teatro Deodoro, ao coração de Maceió. O nosso Teatro Deodoro. Venham todos conferir o nosso programa, convidados todos vocês para participar, curtir a nossa fanpage, deixe o seu comentário numa boa, seguir o nosso Instagram, @pelmarques, e compartilhar a nossa programação que tá, ó, tá um bicho bonito danado. Quem vem mais, dona Laí? Vamos cortando aí, minha filha. É os quadros que não pode, olha, todo mundo, o nosso programa é cheio de quadros, não é? Cheio de quadro, não é aquele quadro da parede, não. Nós temos as manchetes do jornal mais querido, mais lido de Alagoas, que é a Independente, né? Jornal Tribuna Independente de Alagoas, jornal categorizado, e aonde tem na coluna da agenda da semana, tem lá a fotografia do Pel Marques, justamente lá, e você pode comprar o jornal agora aí na banca, paga R$4 e também pode fazer assinatura e receber o jornal Tribuna Independente de Alagoas na sua casa. Reportagens, teremos também matéria da Prefeitura de Maceió, e temos também, gente, a mensagem do dia que está, ó, muito legal. Comentários da galera, vai se preparando aí, minha gente querida de todo o Brasil, manda o comentáriozinho, vai passando pros amigos, vai dizendo, olha, o Pel tá no ar, o programa é pro Brasil todo, não é isso? Manda, se for aniversário, enfim, manda o seu nome, a não ser que você esteja barra suja, né? Seja barra limpa, aí não vai mandar o nome, senão você vai preso, né? Brincadeira. E comentário da galera no Facebook, o musical hoje fica por conta de uma banda. Ela tem, olha, além de vestuário, que é uma barbaridade, eles têm um repertório maravilhoso. Os caras são gênios, os caras tocam de noite e de dia, de madrugada, os caras não param. É, esses caras são meus amigos de longa data. Eles têm essa banda muito, tem muitos componentes, mas vocês vão ver apenas, deixa isso para depois. É a BB e Banda. Já estão aqui, inclusive vocês podem ver aqui, já tem o teclado, já está aqui posicionado no meu parlatório. E teremos também o Papo Sério hoje, trazendo uma das seguranças mais importantes do cenário político do nosso Brasil e de Alagoas, o nosso grande amigo, que é o senhor, o doutor Ronaldo Lessa, que estará recebendo, participando do quadro O Papo Sério, e evidente, recebendo as homenagens do nosso programa, né, o nosso querido Ronaldo Lessa. E é por isso que Alagoas parou e o Brasil para ver esse papo, que está muito sério e está muito interessante. Teremos também o apoio, e deixa aqui agradecer, o apoio cultural da Smartphone do Jorge. Jorginho, muito obrigado, Jorge Smartphone, a LL Lanches, com o melhor lanche da cidade, aqui no primeiro piso, não é isso? No segundo piso, o restaurante Flor Morena, tem todas, né? Você encontra, durante o programa vamos falar de tudo que acontece, de gostosuras aqui no restaurante Flor Morena. A direção acessório do meu amigo Naldo. Temos o Arnaldo Relojoeiro aqui no primeiro piso também, para consertar o seu relógio. Não leva o seu relógio em abelhudo, em bicão, leva o teu relógio para consertar num cara de responsabilidade, que é Arnaldo Relojoeiro. Maceió Cime Joias, do meu amigo Cícero. Já, você vai conhecer aqui o mostruário lindo de morrer.
Só reparo no tabuleiro do meu amigo Júnior. Val Construção no tabuleiro. Alô, Val, tudo para a sua construção. É, você vai brita, é, cimento, enfim, comprou terreno, areia, né? Então, tudo lá e ele leva no carro e é tudo, não paga nada, é uma loucura. Fica lá no Graciliano Ramos ali, né? É o Val Construção, um abraço. E a Prefeitura de Maceió, que juntos construímos um novo tempo. E agradecimento final a Lava, o Lava Jato, que é o Lava Jato Deus é fiel aqui, próximo ao nosso Shopping Popular de Maceió. E a mensagem do dia, pode mandar. Olha, a mensagem do dia para você refletir um pouquinho. Bom dia, e para hoje não se falte, que não me falte três coisas. Que coisas são essas, né? Três coisas fundamentais. Primeiro, a força e a fé e Deus. Primeiro, a força para lutar pelos sonhos, a fé para tudo ter, tornar possível, e Deus para estar no controle de todas as coisas e fazendo o melhor para todos nós. Gostei dessa aqui, não é isso? Aí a gente fica forte, igual um touro. E vamos para onde agora? Já? Então vamos ver essa matéria, já abrindo o programa com coisa bonita, com trabalhos, né? Um homem que está com a mão na massa. Veja só essa vistoria que foi feita onde? Essa vistoria, eu estava lá no Benedito Bentes. É uma obra magnífica. É na Ecovia Norte. Vamos olhar, vamos acompanhar. Uma obra fundamental para a cidade de Maceió. Essa ligação Benedito Bentes-Guaxuma acho que é um acesso importantíssimo que vai tirar fluxo da Via Expressa, da Fernandes Lima, enfim, dos acessos tradicionais. Então, é uma obra na qual ganha toda a cidade de Maceió. A gente espera, como eu disse, em junho do ano que vem, voltar aqui para entregá-la em sua totalidade. É uma obra que ela tem a previsão do recurso federal, desses três diferentes convênios. Hoje nós temos recurso em conta, em torno de 3 milhões de reais em conta. Então a gente vai colocar um bom ritmo aqui na obra e vamos solicitar que o governo federal, assim que nós encerrarmos esses 3 milhões, a gente consiga mais recurso federal para tocar essa obra. Obviamente, sendo necessário, a gente vai colocar recurso próprio, porque essa obra é uma prioridade, uma obra fundamental, e agora, finalmente, nós conseguimos destravar toda a sorte de problemas que tínhamos aqui. Muito importante, é bom que a população saiba que aqui é um convênio com o governo federal, que tem como participante também a Caixa Econômica Federal, e esse projeto foi corrigido com diversas irregularidades da gestão passada, e que a prefeitura, ponto a ponto, foi debatendo. A construtora tinha total desinteresse de finalizar essa obra, de iniciar, na verdade. Eu não tenho dúvida nenhuma que isso aqui será um grande vetor de escoamento do tráfego, não só para quem mora aqui nesse complexo Benedito Bentes, mas para quem mora além daqui, lá no bairro Cidade Universitária, porque a prefeitura, o prefeito Rui Palmeira, no último mês, ele lançou um programa que é uma realidade. Nós começamos algumas intervenções viárias e de mobilidade lá no bairro Cidade Universitária, que culminarão com a ligação com esse outro lado aqui da cidade, que levará as pessoas de maneira mais rápida para os seus destinos. Aqueles que vão seguir ao norte poderão ter um acesso muito mais rápido, e os que vão para o centro da cidade também fugirão daqueles funis que terminou virando ali a Cachoeira do Mirim e a Menino Marcelo. Uma grande alegria para a comunidade, que é uma obra muito importante para a parte alta de Maceió. E agradeço muito o prefeito Rui Palmeira, que se dedicou. Demorou, mas pelo menos ele está cumprindo a palavra dele da retomada da Ecovia Norte. Antes tinha um desembaçamento entre o INCRA e o IFAM, mas eu como o líder comunitário do conjunto, junto com as outras lideranças, pedimos para que a gente precisamos dessa Ecovia Norte, desse pedaço de 6 quilômetros, para desafogar Fernandes Lima, Josefa de Melo e a melhoria da população da parte alta de Maceió. Beleza, olha aí, gente. Então tem que render as homenagens, porque é muito trabalho, benfeitoria acontecendo no nosso estado. Essa Ecovia Norte, que vai facilitar aí o conjunto José Aprígio Vilela e tantos outros, né? Vai sair na Garça Torta. É um trabalho de muita categoria. Isso que vai folgar esse canal aí embaixo, né? Que tem um gargalo aí que... Então vai ser... Hein? Vai ser muito bom, vai desafogar. Então, o trânsito que vai ser desafogado e vai ser
vai ser um alívio para esses moradores. Parabéns mesmo. Quero mandar um abraço ao nosso secretário da infraestrutura, que é a Seminfra, o meu amigo Mark Lira. Um abraço para ele, o vice-prefeito Marcelo, que acompanha, e também, claro, a todos que faz a Prefeitura de Maceió. Isso, e vamos lembrar, gente, ó, o programa do nosso Sábado Shop Show, hoje falando mais uma vez aqui do restaurante Flor Morena. Olha o cardápio do dia de hoje. Vamos lá, então, ó, feijoada, tem a carne assada, charque acebolado, frango assado, tem a calabresa, peito de frango, churrasquinho. Já estamos funcionando com churrasquinho também. Então, tudo aqui no primeiro ou segundo piso? Aqui no... lá embaixo também, né? Pronto, a Flor, o restaurante Flor Morena realmente está com tudo e não está prosa não, gente. Aproveitando aqui... segura aqui para mim, Anay, por gentileza, enquanto eu não contrato uma secretária. Eu quero mandar um abraço aqui. Esse cara é muito gente fina, que é a Ótica Mais, que fica ali na cidade universitária, mais precisamente na Avenida Tancredo Neves, número 12, no Village 2. Quero mandar um abraço aí, o pessoal está ligado no nosso programa, que é a Ótica Mais. Mais saúde para seus olhos. O restante a gente deixa para falar quando fechar o contrato, né? Um abraço aí para os nossos amigos que acompanham o programa. E esse também que é um morador novo, novato, lá no Village Campestre 1, que é a Três Marias, a Panificação Conveniência. Ao meu amigo Lenilson, ele colocou um telão com a TV Smart TV, na panificação, um monstro de televisão, né, com uma tela grande lá, e tá ligado essa hora o pessoal curtindo o nosso programa, porque você também pode fazer isso, né? Se tem a TV Smart TV, pode entrar como é que se diz, entra no Instagram e entra depois, vai no meu perfil Pel Marques, que vai assistir em tela grande. O endereço fica na Avenida José Hamilton dos Santos, na principal do conjunto Village Campestre 1, que é a panificação mais nova de lá, é isso? Produtos, né, de sabor, qualidade, tem variedades, pães, bolos, bolachas e tudo mais, né? Depois a gente fala, quando se dá um contratão aqui, a gente fala mais, né, Lenilson? Um grande abraço para você, o pé é cara de pau. Mas vamos embora, tem comercial e depois vamos chamar aqui, olha, tem música. Prepara o seu coração, porque o programa tá que dá. Né? Tá subindo, subindo, subindo. Venha comercial, alô, Ivan Eidson Alano. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Nossa cultura é feita de tradição. É fonte de sucesso, como foi o São João. Mas sabe quem também se beneficia da cultura? A nossa educação. Nas escolas municipais de Maceió tem sido assim. Tem livro, caderno e lápis, mas também tem berimbau e câmera na mão. Tem poesia, música, artesanato e teatro na prática, melhorando o ensino de português, ciências e matemática. A Ginga da Capoeira tem esporte e disciplina e leva alegria para todas as escolas onde ensina. E as oficinas de folguedos e cinema, então? É arte na sala de aula e combate à evasão. Já tem até aluno descobrindo vocação. Porque nossa cultura é feita de talento. Escola é lugar de oportunidade. E quando cultura se faz desde a escola, ganham as crianças e ganha toda a cidade. Somos alunos da rede municipal e ajudamos a fazer esse comercial. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos.
Lanchonete LL. Temos café regional, cuscuz, batata doce, inhame e macaxeira. E vários tipos de misturas. Temos lanches, vitaminas, sucos, cafezinho, refrigerantes e muito mais. Também servimos almoço com várias opções. Lanchonete LL, no segundo piso. Direção Acessórios, tudo em acessórios para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire. Quer comprar réplicas de relógios top, primeira linha? Então passe no Arnaldo Relojoeiro. Consertos de relógios em geral, trocas de pilhas, pinos e pulseiras. Arnaldo Relojoeiro, no Shopping Popular, Box 6, primeiro piso. Telefone 98711-3848. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. E já estamos de volta com o nosso programa, o programa mais charmoso, o programa mais assistido, 100% alagoano e genuinamente alagoano. Na verdade, aonde quer que você esteja, quero mandar um beijo para as vovós, para as mamães, donas de casa, para a nossa querida Valdete, aí do Val Construção. Ela é minha fã adorada, só dorme com o meu travesseiro, com o travesseiro que eu dei de presente para ela. 83 anos tem a Valdete. Dona Valdete, o meu beijo e a linguinha do pé. É beijo e língua, né? Para você. E mais, vamos seguir com o programa? Tem aqui Maceió Semijoias? Então vai lá, Ivan, pode mostrar aí para o público em casa as lindas pulseiras que vai aparecer aí no seu vídeo. Peças em ouro 18 quilates, folheadas, pratas, relógios e anéis e formatura e atenção, fabricação e conserto de joias. O desconto à vista você paga, olha, tem um descontão de 10% a 30% no ato da compra. Vendas no varejo, no grosso e no varejo, e o endereço é fácil. Rua do Livramento, 104, sala 1, aqui no centro de Maceió, no coração de Maceió, viu? E o telefone, ou os telefones para vocês todos aí, ó. Você liga para 3326-2331, 988-5423-30, fala com o Cícero. Olha aí, cada joia bonita, ó. Relógios, pulseiras, que mais vai aparecer aí, ó? O homem tá com tudo em brincos, em alianças, ó. Cada relógio bonito de ouro, né? Coisa bacana aí, ó. Muita pigentes, né, Nayane? Que mais aí, ó? Cada pulseira linda, tudo em prata. Uma coisa, uma delícia para você comprar e você divide no cartão. E tudo bem, não é isso, Alano? Beleza, já fomos lá? Já! Já estamos de volta. Bom, agora chegou o momento gostoso, que é o melhor momento do programa. É aquele, você se tem banda, se você canta, mesmo que você seja... tem algum problema de locomoção? Talvez aqui não, porque ainda não tem um elevador, né? Mas você sabe do que eu estou me referindo. Porque tem muita gente que quer cantar e tem uma pequena deficiência, quer cantar e se apresentar. Olha, gente, seja bem-vindo aqui ao nosso programa, viu? A gente faz qualquer coisa para que vocês venham se apresentar. Afinal de contas, em Alagoas, esse é o único programa, mesmo sendo um programa pelo Facebook, não é que é uma das maiores ferramentas do mundo, tanto é que o presidente foi eleito através dessa ferramenta, que vos fala,
Então você pode vir se apresentar no nosso programa, entra no contato com a produção 98874-5290, tá bom? Sim, e já que eu falei no presidente, não custa eu, como brasileiro, mandar aqui desejar as melhoras, né? Para ele que sofreu aí uma cirurgia, agora de repente, e está hospitalizado, mas tudo tá bem, né? Estou falando isso porque, afinal de contas, eu sou brasileiro, mesmo não ter votado nele, mas aqui vai o meu carinho de uma boa recuperação. A gente nunca deve desejar o mal para ninguém, a gente não sabe o dia de amanhã, não é isso? Quem joga para cima não sabe o que é que vai cair lá embaixo. Mas deixa isso para lá. Vamos receber no nosso parlatório uma das melhores bandas, uns caras que arrebentam, uns caras que fazem uma harmonia no som, os caras que são bailarinos, os caras que são, olha, não tem a outra que só toca, diz lá, só toca top, aqui só toca top, aqui amigo, aqui se toca top, toca tudo, toca rock, toca samba, aqui é Alagoas, aqui toca tudo, meu amigo, não só toca top não. E outra coisa, não é playback, não é playback e nem dublagem, aqui é ao vivo, é o caso da banda BB e Banda, os meus amigos, os aplausos aqui para essa galera boa. Isso, fica aqui que eu quero bater um papo com vocês, bater um papinho com vocês, beleza, tudo bem? Aqui no microfone, ligar ele aí, direitinho. Tudo bem, Pel. Que beleza, cara, que maravilha. Prazer em revê-lo. Obrigado por vocês estarem no programa mais lido e assistido da América do Sul. Você é o? Jean Alves. Jean Alves, mas da família Bebê. Por que Bebê e Banda? Olha, ele pode explicar melhor, porque é uma longa história aí, né? Você é um bebezinho? Sim, sou filho dele. Então é um bebezinho, já bem pouquinho, toma muito top, né? Olha, rapaz, que bicho é esse aqui? Como é o nome dessa máquina aqui? Essa máquina aqui, qual é o nome dela? Isso aqui é um teclado, um Korg PA50. Isso, mas me diz, pro cara que é leigo como eu toco violão, tal, tá, faço uns arranjos, tá, mas você toca por música, partitura, ou você toca de ouvido isso aqui? Não, eu não, na verdade, eu comecei muito cedo e não tive tempo de estudar, que ele já me botou na noitada aí, não deu tempo. Mas você desenrola tudo aqui? Não, enrola o povo aí, por aí, né? A gente ainda não contrata, ele só enrolou, isso aqui é ele que tá dizendo. É nada, os caras são belíssimos, é que é isso, os caras arrebentam. E você é um bebezão? Isso mesmo. Você é o responsável por tudo isso? É, graças a Deus. Quantos são? Quantos tem aí na banda? Na banda hoje a gente leva os músicos de acordo com o cliente. Vamos ficar um pouquinho aqui desse lado, por favor, porque eu estou fora de foco. Isso. Isso, pronto, ele fica aqui, segundo plano. É, a gente leva de acordo com o cliente, né? É, se o cliente, o dinheiro não está de acordo com a quantidade de músico, a gente leva só o teclado e a gente faz a festa. Olha, quer dizer, se o cara quiser levar, o cara sacanagem quer levar só a voz e violão, aí vai só você com violão e os outros que se dane, né? Ele falou, é brincadeira. É assim, Pel, porque a música, principalmente aqui no nosso estado, ela é difícil, né? Sim, você é um cara que já deu oportunidade a grandes músicos, né? Uhum. E sabe que a carreira de músico, você sabe mais que eu, que é muito difícil. É uma praia grande. E a gente que gosta, a gente, independente da quantidade de músico ou da qualidade do som, a gente tem que fazer porque é o que a gente ama. Vocês tocam de tudo? De tudo. Hoje eu toco todos os estilos. Todos os estilos. E toco em qualquer tipo de evento. Chamou, nós estamos lá. Chamou, tá lá, né? É isso. Beleza. Aí. Beleza, vamos conversar mais porque vocês vão fazer um programa, é o nosso especial. A gente traz um músico ou uns músicos para fazer o programa por inteiro, porque todo mundo trabalha melhor, aparece mais. Aí eu pergunto, o que é que nós vamos mandar aqui? Fazer um barulho, um som, sei lá, uma zoada. A primeira música nós vamos lançar aqui no seu programa em primeira mão, uma música inédita, que o mais breve possível eu vou estar lançando essa música aí em todas as plataformas digitais aí. Então vamos lá, como é o nome da música? O nome da música é Dor de Corno. Dor de Corno? Falou e disse. Vamos lá, senta a pau aí, meu velho. Simbora, Jean, do teclado. Ao vivo! Ela vem banda ao vivo. Ah,
Garçom, traga cachaça que eu quero tomar. E toque um brega que eu quero escutar, pra ver se essa dor do meu peito vai embora. Garçom, confesso que eu estou apaixonado, por isso que choro e bebo exagerado, pensando como vou fazer pra esquecer aquela mulher. Se essa dor não passar, amanhã volto pro bar de novo, e que se dane um pouco. O dinheiro é meu, o coração é meu, a vida é minha. E se essa dor não passar, amanhã volto pro bar de novo, e que se dane um pouco. O dinheiro é meu, o coração é meu, a vida é minha. Já no teclado, é show, é bebê, banda ao vivo. Garçom, traga cachaça que eu quero tomar, e toque um Pablo que eu quero escutar, pra ver se essa dor do meu peito vai embora. Garçom, confesso que eu estou apaixonado, por isso que choro e bebo exagerado, pensando como vou fazer pra esquecer aquela mulher. Essa dor não passar, amanhã volto pro bar de novo, e que se dane um pouco. O dinheiro é meu, o coração é meu, a vida é minha. Se essa dor não passar, amanhã volto pro bar de novo, e que se dane um pouco. O dinheiro é meu, o coração é meu, a vida é minha. Oh, oh. Que maravilha, que beleza. Puxa vida, será que só eu vou bater palmas? Não, o mundo todo bate palmas. Rapaz, que coisa terrível aí, hein? Você é aquela pedra da Amazônia, aquela pedra gigante que encontraram, ela é uma pedra de ouro que encontraram agora recentemente. Obrigado, você é aquela obrigado. Pedra lá. Obrigado. Viu? Cara. Pedra claríssima. Você é tudo de bom, né, velho? Obrigado. Bebê e banda. E ao vivo. E o telefone, cara, pra contratar essa banda, pra tirar uma onda, casamento, batizado. Isso. É, em, qualquer tipo livre, de livre. Qualquer isso. Tipo, tá, é. O cara é esse aqui, gente, ó. Diga aí, passa as redes sociais. 9, né? 8737-0667. O 8827-4466. Ou manda lá um recadinho lá pro meu Instagram, BB e Banda, só o Deus B e Banda. Essa música que você acaba de cantar é composição sua? Composição minha. Muito bem. E é a primeira música que você vai jogar? É a carro-chefe do isso, meu, é, em breve, né? Nós vamos estar lançando um CD ao vivo. E dentro desse CD ao vivo iremos botar algumas composições nossas, né? Então antes de dezembro. Nós estamos em isso, setembro, antes Deus de dezembro quiser. Vai estar nas antes lojas. Antes de dezembro, essa música aí vai estar em todas as plataformas digitais, com um videozinho, né? Beleza. Vem cá, só quem canta da banda, Bebê e Banda, só você? Ou os outros componentes cantam também? É só eu. Só você mesmo, né? Isso. Pronto, agora me diz uma, qual a música, Bebê? É assim mesmo que a gente chama, Bebê? Isso, você Bebê. Pode ficar à vontade, Pedro. Bebê. Eu só gosto que mas me chame de Bebê. Mas eu olho pra você, não me dá vontade de chamar você de Bebê. Olha, velho, não dá. Bebê... Bebê, cara de bebê, mas cachaça, me... bebê. Mas pode me chamar de bebezão. Cara de bebê, caipirinha. Como algumas mulheres me chamam de bebezão. As mulheres, né, bicho? Daquela porta pra lá, velho. Aqui o meu. Dá pro pode escrever, né? Amizade, pode escrever. Ó, e a música pra gente é aquela que o povo, que tá na veia da galera, que tá na boca do povo, qual é? Hoje tem uma música, né, regravação, que está na boca da galera aí, todo vamos mundo ver? Tocando. Simbora, gente, dos teclados, solta o paredão. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna.
com a flor da noite em uma boate aqui na Zona Sul. A todo amor é com outro amor que a gente cura e curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Da boate azul. Oh, que delícia! Obrigado. Vamos aplaudir, vamos cantar olá junto. Epa, que coisa boa, bebê e banda, cara, fazendo um espetáculo aqui pra gente. Eu quero aqui mandar pra Ana Skids, né? Aqui o fotógrafo que tá visitando aqui. Espera eu dar uma luzinha aqui pra mim. Pronto, tá dado o recado aqui. Ana Skids. Beleza? Segura aí pra meu cartãozinho aqui do fotógrafo que veio. Muito bom. Vamos fazer o seguinte. Vocês vão tomar um refresco aí, uma água. Vão ficar no meu camarim. Viu? Lá tem um garçom servindo lá frutas, essas coisas todas, tá? Não fica rindo, pô. Você tá rindo, tá achando que é brincadeira? Não, e já aqui provei lá. O programa já foi o tempo das vacas magras. Agora estamos no tempo das vacas... Gordas. Gordas. Isso. Vocês vão dar um tempinho só, viu? Que eu vou aqui buscar fazer mais uma matéria. Buscar e vocês um comercial. Isso, buscar o comercial. Com certeza. Isso, saindo um pouquinho. Valeu, os dois aí, por favor. E eu vou seguindo aqui com as matérias do Jornal Tribuna Independente de Alagoas, que tá assim, olha, com muitas novidades, né? Com muitas matérias boas, bonitas, com os maiores, os cabeças, né, que fazem matéria dos jornalistas categorizados aí do jornal Tribuna Independente. Pode cortar para lá? Já está? Já cortou? Isso, então, enquanto isso, deixa eu ler essa matéria que está aqui, olha, essa matéria de primeira capa, está aqui, ó, na principal. Aqui você vê, aqui estou vendo uma cantora lagoana, é a Lucy Muritiba. Cantora lagoana lança seu segundo disco da carreira. O trabalho já está disponível nas plataformas digitais, com canções autorais e o que mais, compositores da terra. São 10 faixas com pegadas mais pop, leve e dançante. Legal, parabéns aí a Lucy Muritiba, minha conterrânea. Um grande beijo para você, sucesso. Aqui nós temos, quem está aqui é o rebatizar estádio Rei Pelé, afronta a lei, afirma o defensor. Olha, na minha opinião, gente, eu acho que não deve mudar, não. Estádio Rei Pelé é o estádio Rei Pelé. Sempre foi e será o Rei Pelé. Ele está vivo ainda, gente. Quer dizer, já começa a mexer. O estádio Rei Pelé. Se você chegar no mundo e dizer Rei Pelé, Pelé, todo mundo conhece. Fala Marta, com todo respeito, minha conterrânea. Tem um grande... Manda aqui um beijo para ela, para a família aí em Riacho, dois Riachos. É uma tremenda... mulher e desportiva e guerreira, pode até ter um ginásio com o nome dela aí em dois Riachos. Vão lá, faz um ginásio na terra onde ela mora lá, aí beleza, aí bota lá, né, Rainha Marta com todas as letras, lá em dois Riachos, tá precisando fazer um ginásio aí, Marta. Aí tudo bem, mas deixa quieto, deixa o Pelé na dele aqui, porque trapichão não pega mais falar estádio Rei Pelé, já é, né, meu irmão? Essa é a minha opinião. O Toroca também, né, Toroca? Inclusive, está para vir ao programa o nosso querido Toroca. Registro de novas armas cresce 108% em Alagoas. O que mais aqui? Tem outras coisitas mais. Vamos virando a página. Virando a página aqui do jornal, que já está à venda em todas as bancas de Alagoas, que é o jornal Tribuna Independente de Alagoas. Registro de novas armas cresce 108%.
4% em Alagoas, né? Quer dizer, é um fato que não é muito bom, mas armamento na sociedade acaba por agravar a situação de violência, né? Aqui você pode cortar para... É? Não? Aí vem para cá, aqui tem... Bom, já falei aqui, né? Já disse essa matéria da mais, do mais armamento em Alagoas e no Brasil todo, né? Mas isso é outra coisa. Aí temos aqui DIA Agenda, aqui tem uma matéria, eu não estou olhando aqui pelo monitor, mas aqui tem uma matéria, né, de 14, que é hoje. É, vocês sabem que é dia sábado, né, dia aqui no Shopping Popular. Venham assistir o programa mais alegre das manhãs alagoanas. Olha só os convidados ilustres deste sábado. Bebê e Banda vem pela primeira vez no programa para destruir tudo. Uma banda de categoria mandando muito som. Legal. Ao vivo, principalmente, né? Que vocês acabaram de ouvir aqui. A qualidade com esses caras aqui, que vocês já assistiram o começo deles, né? E logo abaixo vem também o Papo Sério, o quadro, que também é denominado quadro o Papo Sério. E nós vamos entregar daqui a pouco as homenagens. Estamos aguardando aqui o ex-governador de Alagoas, Ronaldo Lessa, para ser homenageado também. Tá bom? Isso tudo, e quem tem aqui para finalizar, aqui o São Paulo, daqui Esportes, da Tribuna. São Paulo recebe o CSA no Morumbi. Esse jogo é quando, hein? Amanhã, amanhã é domingo, no estádio Morumbi. Didira, como é? Didira, como é o nome dele? Hein? Didira, Didira, marca um golzinho aqui pro nosso programa, Didira. Vamos trazer você no programa Didira, velho de guerra. Aqui, olha, no Morumbi. O Tricolor vai em força máxima buscar a reabilitação do Brasileirão e terá que superar o momento positivo do Azulão. O Azulão está com tudo, está ganhando aí o meu Azulãozão. E está aqui falando do Vasco, isso aqui, feriadão, hotéis, litoral norte tem 95% de ocupação, isso é muito bom. E turismo, o turismo é muito bom. Sejam bem-vindos na nossa cidade de Maceió. Cortando aqui no centro... Voltando para mim, como dizia o nosso querido, como é o nome dele, da Record? E corta para mim, como é o nome dele? Me ajuda aí, o Luiz Datena. Eu sei, sim, o Luiz Datena é que ele assiste o programa, o Datenão. Mas o nosso, corta para mim, é o nosso saudoso, hein? É o Marcelinho Rezende que está no céu, né? Nós vamos ao bloco de comercial e... Tem mais coisas aí, eu tô vendo comerciais. É isso, bloco de comercial. É rapidinho, é pai e bufa, eu volto logo. Corta pra mim, meu querido Ivan Edson Alano, é com você, vai lá. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. É cuidado, é dobrado, é carinho com você. A saúde melhorando. Depois de reformar a unidade de saúde no Rosane Collor, a prefeitura entregou mais dois novos postos. As unidades de saúde do Rio Novo e de Riacho Doce já estão prontas para cuidar da população. A sede da Secretaria Municipal de Saúde também está de cara nova. A saúde melhorando, o melhor jeito de cuidar de você. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs. Produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Look!
Lanchonete LL. Temos café regional, cuscuz, batata doce, inhame e macaxeira e vários tipos de misturas. Temos lanches, vitaminas, sucos, cafezinho, refrigerantes e muito mais. Também servimos almoço com várias opções. Lanchonete LL, no segundo piso. Direção Acessórios, tudo em acessórios para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire. Quer comprar réplicas de relógios top, primeira linha? Então passe no Arnaldo Relojoeiro. Consertos de relógios em geral, trocas de pilhas, pinos e pulseiras. Arnaldo Relojoeiro, no Shopping Popular, Box 6, primeiro piso. Telefone 98711-3848. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estamos de volta no nosso programa, que é o mais autêntico do mundo, o programa que realmente está com a bola toda. E hoje, dia 14 de setembro, é o mês rosa também, está vindo aí, né? Outubro rosa, amarelo, isso é justamente, beleza, depois vamos falar sobre isso, vamos trazer uma psicóloga aqui, tá? Bom, gente, olha, deixa a gente ir para uma matéria de uma inauguração da nova unidade do PROCON. Lá estava o Robert e toda a sua equipe, né, fazendo um trabalho fantástico, tanto o Fernando como o Roberto, que faz a seu, como é o nome do blog dele, do Roberto? TV Alagoana, né? TV Alagoana. É um trabalho fantástico. Qualquer dia desse nós vamos trazer ele aqui para a gente conversar, papear mais um pouco. E realmente é uma iniciativa do nosso governo municipal, que no caso da prefeitura, que teve essa sacada de colocar mais um PROCON, não na parte baixa, na parte alta, que é considerado ali o Barro Duro, né? A parte alta, isso facilitando os moradores para, né, para suas causas, direitos, né, justamente. Então isso vai dar uma comunidade bem mais legal para vocês que moram aí nesse bairro tão querido que é o Barro Duro e fica aí o José Tenório, por aí, né, aí também, como é, me diz mais os nomes ali, tem o Ouro Preto, Novo Mundo, é muito bom, boa sacada, Rui, muito legal. Não só ele, como toda essa equipe. Vamos ver aí essa matéria de inauguração da nova unidade de PROCON de Maceió, vamos lá. É o tipo de parceria que não tem custo para o município, que vai auxiliar a população, aqui especificamente aos consumidores maceoenses. Vamos dar uma nova possibilidade do PROCON Maceió aqui no Barro Duro, que vai auxiliar sobretudo quem mora aqui na parte alta de Maceió. Então, mais uma parceria com a FAT, que já é uma parceira. Nós temos aqui pertinho uma unidade de saúde que funciona muito bem, numa parceria com a FAT, que é a UDA de Valdo Suruagi, aqui no Barro Duro. Há cerca de 30 dias atrás, uma nova parceria, o Cine, lá na FAT do Benedito Bentes. E hoje aqui, mais essa parceria que eu disse, todo mundo ganha, né? Importante para o município, importante para a faculdade, já que vai ser campo de estágio para os alunos do curso de Direito, sobretudo, e ganha o cidadão que vai ter à sua disposição mais uma possibilidade
de buscar o apoio do PROCON Maceió. É a nossa quarta unidade de atendimento que está sendo inaugurada aqui no Barro Duro, aqui para toda essa comunidade dessa região, aqui do Feitosa, Antares, Barro Duro, São Jorge, Novo Mundo, Gruta de Lourdes. Então, toda essa população aqui vai ter o atendimento que é feito pelo PROCON nas suas unidades do centro, do Farol ou da Ponta Verde, aqui nessa região. Então aqui o consumidor vai poder fazer a reclamação, fazer denúncia, tirar dúvida e participar de audiências de conciliação e mediação frente a frente com o fornecedor. A gente tem encontrado na Prefeitura de Maceió uma parceira ampla. A gente tem cada vez mais posto à disposição da comunidade os serviços que a faculdade tem. A nossa instituição, ela tem, como qualquer outra instituição de ensino de qualidade, ela dispõe de uma gama de profissionais que são formados com excelência. E esses profissionais podem disponibilizar para a comunidade diversos serviços. E a prefeitura tem dado esse voto de confiança para nós, não só com o Cine, mas também com a UDA, né? Nós temos serviço na área de saúde também. E agora, com o nosso núcleo de prática jurídica, nós estamos disponibilizando serviços na área jurídica. E agora com o PROCON também na solução de conflitos do consumidor, principalmente na área de consumo, administrativamente. Pronto, já estamos de volta. Que bacana, que matéria linda, maravilhosa. E parabéns a todos que participaram dessa inauguração. Um abraço, muito legal. Você acompanhando agora o nosso programa ao vivo, faltam 20 minutos para o meio-dia. Enquanto isso, nós estamos aqui aguardando a presença do nosso entrevistado e homenageado, que é o nosso professor agrônomo, né? Que, na verdade, e também ex-governador alagoano, que é o Ronaldo Lessa. Estamos aqui aguardando ele. Enquanto não acontece, eu vou chamar aqui ao nosso palatório para um convite especial, que é o meu amigo Naldo. Meu amigo Naldo, tudo beleza? Tudo bom, rapaz? Você tá crescendo, tá igual o Joãozinho Paulista. Rapaz, parece que o tempo passa, mas a gente vai aumentando um pouquinho, não sei não. E aí, como é que estão as coisas aqui no nosso Shopping Popular de Alagoas? Tá subindo. A gente tá começando a decolar, começando a decolar. Vários eventos são feitos, a gente está fazendo. Estou acompanhando. Estamos aí todas as sextas-feiras, agora a gente está com Happy Hour também aqui no Shopping Popular. Uhum. E também estamos preparando agora para o Dia das Crianças, uma grande festa aqui também, com pula-pula, vários tipos de brinquedos, prêmios e brindes para as crianças. Então vai ser uma grande festa aqui na véspera do Dia das Crianças, uhum, no caso. Está se preparando e a gente está aí realmente fazendo aquele trabalho, chamando o público. E também fortalecendo cada vez mais essa parceria aqui com o nosso amigo Fel, todo sábado aqui no Sábado Shop Show. E aí, para fortalecer mais ainda e trazer o público, as pessoas venham com força para aqui pro Shopping Popular. Com força, legal. Agora, esse Happy Hour que você fala, é só às sextas-feiras, essa música ao vivo rola aqui no segundo piso. Isso, no segundo piso, aqui na Praça da Alimentação. Aqui é um lugar gostoso, né? De 3 horas até às 6. E a gente também está preparando para a semana, a gente já tem instalado alguns ventiladores para dar uma melhorada. É um trabalho esse exclusivo da associação junto com os comerciantes. Uhum. Infelizmente a gente não conseguiu ainda a parceria que estava antes com a prefeitura, mas a gente está junto com os comerciantes e fazendo a nossa parte aqui. A gente vai dar uma refrigerada, uma modelada aqui no Shopping Popular para a reta final agora do Natal que está chegando. Já que você citou essas melhorias aqui no shopping, eu sei que você é uma pessoa muito autêntica e muito ligada nesse caso. Pergunta do telespectador. Olha, Pel, pergunta para o Naldo se esse elevador, no caso, eu tenho a minha mãe que é no shopping, mas ela não pode ir pela escada, que tem a escada rolante e a outra escada. E o elevador, digamos, um cadeirante, por exemplo, como é que fica essa situação? Veja só, o elevador, ele teve um problemazinho aí, mas está sendo resolvido. Uhum. A gente acredita que na terça-feira ou na quarta vai ser funcionando. Olha aí, que beleza. Foi na parte elétrica, né? O elevador, ele está funcionando normal, só que é a parte elétrica que deu um problema. Um probleminha, né? Mas na terça ou na quarta, o pessoal da empresa que dá a manutenção disse que está com certeza funcionando. Então, é mais uma notícia, a gente tem tido problema realmente das pessoas que vêm aqui para o Cine e também para a Junta Militar.
E temos essa dificuldade. Mas a partir de quarta-feira está sendo solucionado. E o elevador, que é uma plataforma na realidade, volta a funcionar. Claro. Obrigado. Os aplausos para o meu amigo Naldo, que é o camarada que se liga nas coisas aqui, está sempre pontual, obrigado, sempre nos ajudando. E é um prazer agora com o Rap Hour agora todas as sexta-feiras, música ao vivo, a partir das 15 horas. E você vem curtir aqui as melhorias. Eu quero, nesse momento, antes de ir aos comentários da galera do Face, porque é milhares de pessoas, deixa só rapidinho aqui, olha, lembrar que o restaurante A Flor Morena, o cardápio de hoje, dia 14, vem correndinho, você que está com a barriga, tá, já começou pedindo, né, um rango aí. Então, o restaurante Flor Morena tem o quê? Vai te abastecer aqui, gostosura, essa feijoada da Flor Morena é demais. Carne assada, charque, acebolado, frango assado, calabresa, peito de frango, churrasquinho, já estamos funcionando com churrasquinho aqui também, né? E também na parte de baixo, a partir das 15 horas, não é isso? Pronto, tá dado o recado, venha saborear as gostosuras do restaurante Flor Morena. Agora nós vamos ao nossos comentários do Facebook, que nos acompanha. Continue, viu, gente, mandando os seus likes aqui pra gente. Vamos lá, a Nayane. A Nayane vai fazer a leitura aí dos nossos convidados. Pode ir pra lá, Nay, e manda ver quem está acompanhando, Nay. Bom dia, Pel. Bom dia. Bom dia a todos do Shopping Popular. Isso, bom dia. Temos muitas visualizações, comentários e participações aqui, muitos likes. Vamos dar ali um alô para Renato Farias. Renato Farias é meu primo em São Paulo. Hilton Jorge. Não, falando disso, do meu primo, só para não cortar, ele tem uma fábrica de instrumento que é Cromata, lá na freguesia do Ó, São Paulo, Brasilândia. E ele vai... Hein? Cromática. Cromática. Quero mandar um abraço para ele. E também vai fazer, tá mandando um comercial, vamos rodar aqui no programa, e vai sortear um violão, vai mandar um instrumento aí, um piano, sei lá. Sim, mas continua, desculpa aí. Sem problemas. Milton Jorge, um abraço. Bom sábado, Pel. Luiz Felipe. Renato Farias comentou novamente. Pô, ele colocou. Você é do forró. Temos acordeons. Isso, que é cromático. Zabumba, guitarra e contrabaixo. Isso, pronto. Já fez o comercial do meu primo. Clícia Kelly, Luiz Miguel. Vamos lá. O que mais? Charles Oliveira, um abraço grande, Pel. Obrigado. Luiz Fernando, Edmilson Torres. Charles Oliveira, um abraço. Paulo Cruz. Denilson Lamenha, Igor Macedo, Carlos Zig, Luiz Fernando, que é o chocolate, Helenice Alves, Paulo Cruz, Denilson Lamenha, bom dia, Pel, Igor Machado, toda a panificação Três Marias aí, acompanhando. Três Marias. Ah, Helenice, eu falei que você colocou aí na sua panificação, acabei de falar, né, que você colocou um telão aí, uma TV, Smart TV, para o público. Tem os melhores salgadinhos, pães, é um cara maravilhoso aí na principal da avenida da Vilagem 1, da Vilagem Campestre 1. Parabéns, sucesso. Vamos lá. Obrigada, Lenilson. Juliana Dantas. Obrigado. Suzana Marques. Minha prima. Sandro Barros. Meu primo. Olha o chameguinho. Do forró. José Silvestre. Obrigado, Silvestre. Carlos Ribeiro Macedo. Aham. Vamos, e depois vamos para outros aí, né? Tem o José Silvestre, né? Tem. Olha esse. Alô, José... Diário do Jacintinho. Diário do Jacintinho. Tem o Carlos Ribeiro Machado, né, da de onde é, bom trabalho, Pel, e etc e tal. Pedro Paulo, Lúcia Santos, Monteiro Castro, Elisângela Lenilson, Félix, Tomai Gan, Juca, Teclas, Juan Carlos, James, Magno Gouveia, Sandra Silva. Olha o Nossa, comentário hoje aqui. Tá bombando mais aqui um o negócio. Comentário. Parabéns ao brilhante programa. Obrigado, gente. Segura aí. Depois a gente volta, porque tem muita coisa aqui. E depois da galera, nós vamos para onde, Peter? Temos o que mais aqui? Depois do Facebook, eu volto. Ah, sim, é o Lançarote Kids, né? Tem. Olha, gente, vocês precisam conhecer, você que tem criança. A Lançarote Kids é um show de bola. Vocês aqui vão encontrar, além de laços, tiaras, tiarinhas, não é? Turbantes, faixinhas para bebês e variados acessórios para você e toda a sua família ficarem ainda mais charmosas, chiquérrimas, não é isso? A loja é número 261 no primeiro andar, aqui ao lado do Shopping Popular, ao lado da nossa nosso Cine, certo?
Aí, aproveitando aqui, segura aqui para mim. Eu já falei aqui. Deixa eu só abrir aqui rapidinho. Coloquei aqui uma... É tudo que eu escrevo. Aí eu mesmo entendo também um pouco a minha letra. Está uma... igual o Faustão lá, uma bagaceira. Se eu não levanto para entender. Sim, viu, gente? É que nós estamos... Eu não sei se eu devo falar agora. Será que posso falar? Pronto, vou falar, né? Porque já foi batido o martelo. É o seguinte, né? Vem aí o programa Praça Amada Brasil. O programa Praça Amada Brasil é um programa que vamos fazer nas praças de Maceió. Para ser o Pátria Amada Brasil, eu fiz o inverso. Fiz praça, que é a nossa praça, que é a mais amada de Alagoas, que é Praça Amada Brasil. Então, esse é um programa que eu vou fazer aos domingos e vocês vão saber mais detalhes mais lá na frente, não é isso? Só lembrando para os... vai ter o quê? Calouros, imitadores, prêmios. Vai ser uma festa? Vai ser uma festa. Não é no Luapê lá, não. É no programa na Praça Amada Brasil. Então, eu quero convidar todos vocês que têm praças aí no seu bairro, e vai, esperem rapidinho que nós estamos chegando aí com tudo em cima, hein? Praça Amada Brasil, com muitos prêmios, com tonelada de prêmios. Vamos ao bloco comercial, eu retorno já. Já chegou o nosso convidado? Já chegou o Ronaldo Lessa? Ainda não? Pronto, mas estamos aguardando aqui a presença confirmadíssima, né? Confirmadíssima a presença do nosso ex-governador e também foi prefeito de Maceió, Ronaldo Lessa, que está sendo aguardado aqui no nosso parlatório do Shopping Popular de Maceió para receber, participar do papo sério e também receber as homenagens, o medalhão do pé. Vamos ao bloco de comercial e eu chamo daqui o meu querido amigo Ivan Eidson Alano. Pode chegar. Estamos apresentando o programa Sábado Shopping Show com o Bel Marques. Nossa cultura é feita de tradição. É fonte de sucesso, como foi o São João. Mas sabe quem também se beneficia da cultura? A nossa educação. Nas escolas municipais de Maceió tem sido assim. Tem livro, caderno e lápis. Mas também tem berimbau e câmera na mão. Tem poesia, música, artesanato e teatro na prática. Melhorando o ensino de português, ciências e matemática. A ginga da capoeira tem esporte e disciplina. E leva alegria para todas as escolas onde ensina. E as oficinas de folguedos e cinema, então? É arte na sala de aula e combate à evasão. E já tem até aluno descobrindo vocação. Porque nossa cultura é feita de talento. Escola é lugar de oportunidade. E quando cultura se faz desde a escola, ganham as crianças e ganha toda a cidade. Somos alunos da rede municipal e ajudamos a fazer esse comercial. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 981177388. Só Reparos. Lanchonete LL. Temos café regional, cuscuz, batata doce, inhame e macaxeira e vários tipos de misturas. Temos lanches, vitaminas, sucos, cafezinho, refrigerantes e muito mais. Também servimos almoço com várias opções. Lanchonete LL, no segundo piso.
Direção Acessórios, tudo em acessórios para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire. Quer comprar réplicas e relógios top, primeira linha? Então passe no Arnaldo Relojoeiro. Consertos de relógios em geral, trocas de pilhas, pinos e pulseiras. Arnaldo Relojoeiro, no Shopping Popular, Box 6, primeiro piso. Telefone 98711-3848. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estamos de volta com o nosso programa Sábado Shopping Show, direto do Shopping Popular, um dos mais incríveis. É o shopping, né? Que tem assim uma categoria de mais de 300 lojas servindo do bom e do melhor. Aqui na principal, na nossa praça, onde está o nosso, onde tem o nosso Teatro Deodoro, que é o nosso cartão postal de Alagoas. Então você dá um pulinho aqui, vem conhecer os preços das lojas para ver a diferença, né? Estou recebendo aqui também o pessoal aqui a turma do Chaves, né? Então, do Chaves do Brasil. Pediram para dar aqui uma. Não é? Isso dá para pegar aqui. Está mostrando aí bonitinho. Pronto, pessoal aí, olha, pela primeira vez. Dá para ler para mim aí? Deixa eu botar para esse lado aqui, ó. O Palhaço Pimpolho, como é que mais? Certo, aqui, ó. Tá dando aí para ler? Todo mundo tá dando para ver? Pronto, vou só discar aqui o telefone, você vê comigo aí, ó. É 988750164. Entre em contato com o Alberto. Aí a turma fazendo muito sucesso. Em Alagoas, né? Vem aí, ou já está aí, não sei. A turma do Chaves do Brasil, tá dado o recado aqui, tá bom? E enquanto não vem a turma, não tá chegando, estamos aguardando aqui a presença, que já são o quê? 5 para o meio-dia, o nosso programa termina meio-dia, mas a gente vai segurar mais um pouco aqui, porque evidentemente o convite foi feito ao nosso Ronaldo Lessa, e nós estamos aguardando ele aqui para justamente fazer a entrega do quadro, né? Que é o Medalhão do Pé, que é o quadro que já existe assim faz um sucesso, já tantos nomes de medalhões que estiveram aqui. Mas enquanto ele está se preparando, que eu tenho certeza que ele vem. O Ronaldo falou comigo no telefone, está aí, Pé, com o maior prazer, falou direto comigo. Então, vamos receber aqui para animar aqui o nosso programa e para você que está em casa, Bebê e Banda. Vamos aplaudir com o carinho daqui, porque aqui o parlatório está lotado aqui. E aí eu vou ter uma conversa aqui com esse menino. Tudo certinho. Você que é o bebezinho. Isso. Você não é de muita conversa não, pelo que eu vi. Pouco tímido, né? Pouco tímido, né? Você só toca na banda? Só toco, sou músico só. Sou músico, né? Então, você começou a tocar esse instrumento a partir com que idade? Na verdade, eu comecei a estudar um pouco de teoria de música aos 10 anos. Mas para ir para noite, ser músico de baile, essas coisas, a partir dos 12 anos de idade. Então, mas quem toca teclado pode tocar o outro instrumento, a sanfona, por exemplo? Não, a sanfona já muda um pouco a questão do fole, já vem, mas a parte de teclas é a mesma coisa. Mesma coisa, mas você toca sanfona? Não. Toca sanfona. Pronto, então já foi dado aqui o esclarecimento, vou te falar aqui com o Bebezão. Bebezão, e aí, vamos
Você, hoje, sábado, vocês têm trabalho, tem show aqui na capital, no interior? É, hoje, Pel, eu vou estar fazendo o baile do Yacht Club Pajansara, a partir das 17 horas, quero deixar aqui o meu convite. Uhum. E amanhã eu vou estar lá no meu bairro, né, que eu resido lá em Rio Novo, e amanhã tem o primeiro festival de cultura e gastronomia de Rio Novo, irá iniciar às 15 horas, e vai ter Tiago Batidão, terá também DJ Niva, e para encerrar a noite vai ter bebê e banda lá, e eu quero deixar meu convite aqui a todos. Ah, tá legal. Será no terminal do Rio Novo e será gratuito lá, aberto para o público. Muito bom, rapaz, que legal. Agora me diz, a banda, a praia de vocês é uma banda versátil, a bebê e banda é versátil. Vocês tocam música também, música italiana, você entra na sala italiana, francês, inglês, se pedir alguma coisa, você... Não. Nessa área aí, eu não me meto, porque assim, você tem que estar bem antenado no que você vai fazer. É. Não adianta eu estar vendendo um peixe que não é minha praia. Pronto, entendeu? Por isso que eu perguntei, porque tem gente que chega a perguntar pra mim, Pel, pergunta pra ver, tem gente que curte essas músicas, vai cantar o inglês e ele copia a música como ele entende e ele canta, mas não é minha praia isso aí. Mas vamos fazer o que agora, bebê? O que é que você vai deixar aqui? Vamos de atualidade, né? Com atualidade, manda aí, você é que manda aqui. Simbora, gente, do teclado. Com as palmas aqui da galera, vamos lá. Show! Bebê, manda no Sábado Shop Show. Me perdoar não quer dizer que vai voltar. Me superar não quer dizer que esqueci. Não confunda minha educação, achando que eu quero voltar pra ti. E um dia a gente se bater na rua, em algum lugar dessa cidade. Fique ciente que acabou a boa. Se você quiser, sou a amizade. Sem muita intimidade. Essa ancha. Nem abraço, nem beijo. Sem comportamento de ruestação. Essa ancha. Sem abraço, nem beijo. Sem comportamento de ruestação. Ela vai mandar um rimo. Solta o paradão, já nos declarou. Me perdoar não quer dizer que vai voltar. Me superar não quer dizer que esqueci. Não confunda minha educação, achando que eu quero voltar pra ti. E um dia a gente se bater na rua, em algum lugar nessa cidade. Fique ciente que acabou o amor. Se você quiser, sobrou a amizade. Sem muita intimidade. Essa ancha. Nem abraço, nem beijo. Esse é o comportamento de um ex-casal. Sem contato corporal. Que beleza. Eu tava aqui, ó. Você começou com eu vi, fiz uma viagem, cara. Foi uma viagem, Pel. Porra, eu tava num jatão aí, mano. Acorda, Pel, porque você é uma viagem aqui. Essa banda é uma viagem mesmo. Obrigado, Pel. Essa obrigado. Música é o que é? Muito pedida, muito tocada nos bares, nas discotecas. Isso. Porque assim, o repertório hoje, para você ser procurado, você tem que ser bem eclético, entendeu? Hoje nós somos chamados para tocar em baile, como hoje nós vamos tocar no baile do Yacht, que é para terceira idade. O Yacht que você diz é esse Pajansara? É, no Yacht Club Pajansara, né? E lá tem a lei que você não pode tocar músicas novas, tem que tocar só bolero, flashback, é isso aí, é forró pé de serra, entendeu? Não pode tocar atualidade. Mas também eu sou chamado para tocar em aniversário de 15 anos. Dessas aí já tem que ser um repertório bem, bem jovem. De cavaleiro de forró, dos aviões, de noda de caju, dessas bandas todas vocês cantam tudo também. Isso. Pediu, cantou. Então prepara um aí,
porque nós vamos... Essa música aqui eu quero dedicar a todos os aniversariantes de ontem, dia 13, e hoje, 14. E, em especial, eu quero... Essa música vai para todos eles, né? Mas, em especial, para um ilustre cidadão alagoano, advogado e político brasileiro, filho de Guilherme Palmeira, sobrinho do ex-líder estudantil Valdemir Palmeira, nasceu, ó, no dia 13 de setembro de 1976, no caso ontem. Ele é casado com a nossa primeira dama do município de Maceió, Tatiane Araújo Alvim. Os pais são eles: o nosso querido ex-ministro Guilherme Palmeira, casado com a dona Suzana Bandeira Soares Palmeira. E a gente deseja para eles aqui felicidade, porque foi o aniversário do prefeito Rui Palmeira ontem. E para ele a gente manda aqui uma salva de palmas, um carinho para você, prefeito. E a próxima música vai para todos os aniversariantes. Tá certo? Tá certo. Então manda aí. Manda uma daquela figona lá. Vai lá. É show! Sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o meu coração, mas na madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, o meu corpo era sua diversão, o nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, da roupa pela casa, cheiro de amor no ar, cheiro de amor no caiu na madrugada, vi que tava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar, ah, ah. O nome dela já é um dos teclados, é Showman. Sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, mas na madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, o meu corpo era sua diversão, o nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, da roupa pela casa, cheiro de amor no ar, cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada, vi que tava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar, ah, ah. Bebê, manda ao vivo no programa Sábado Shopping Show com meu amigo Pel Marque. É show! Gente, olha que música. Que música é essa, meu irmão? O nome dessa música é Bebe, Vem Me Procurar, Saia Rodada. Olha, nossa senhora. É até aquela menina Eliane, ela canta muito, aquela menina, né? Ela é pernambucana, é cearense, é. A Eliane, cearense, né? É, o pai dela também é um compositor, eu acho que já falecido, mas canta muito aquela menina Eliane, sou muito fã dela também e de todas essas bandas. Agora vamos fazer o seguinte, nós vamos a um bloco de comercial. Tem mais alguém no depois a gente volta no Face para ver a galera mais uma vez, tá? Vocês voltam para encerrar o programa. Nós vamos a um bloco de comercial. Estamos dando essa folga aqui, porque normalmente o programa termina meio-dia, mas porque, na verdade, como o nosso convidado para o Papo Sério é uma figura ilustre, é uma pessoa muito querida e muito conhecida, né? Mas eu devo dizer o seguinte, que ao momento em que foi convidado, não é? Convidamos, foi confirmado, eu mesmo falei com ele por telefone, foi confirmado a presença para vir receber o medalhão, que já está aqui pronto. Pode acontecer um imprevisto, é muito normal, mas até agora não recebi nenhuma informação da equipe, né? Porque ele tem uma grande equipe, uma assessoria com certeza,
Mas nós estamos aqui ainda, o ex-governador Ronaldo Lessa, aguardando aqui a sua presença. Podemos até atrasar o programa aí 10, 15 minutos, não tem problema nenhum. Mas a gente vai fazer o seguinte, vou chamar um bloco de comercial, volto para finalizar algumas das matérias, alguns blocos do programa, né, alguns quadros do programa, encerrando, assim eu encerro com o nosso BBB e banda. Tá bom? Obrigado aqui, nós vamos a um bloco de comercial então, e eu retorno daqui a pouquinho com mais música para encerrar o programa com chave de ouro, não é isso? Ivan Eidson Alano, roda, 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 pode chamar o break. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. É cuidado, é dobrado, é carinho com você. A saúde melhorando, o melhor jeito de cuidar de você. Depois de reformar a unidade de saúde no Rosane Collor, a prefeitura entregou mais dois novos postos. As unidades de saúde do Rio Novo e de Riacho Doce já estão prontas para cuidar da população. A sede da Secretaria Municipal de Saúde também está de cara nova. A saúde melhorando, o melhor jeito de cuidar de você. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Lanchonete LL. Temos café regional, cuscuz, batata doce, inhame e macaxeira e vários tipos de misturas. Temos lanches, vitaminas, sucos, cafezinho, refrigerantes e muito mais. Também servimos almoço com várias opções. Lanchonete LL, no segundo piso. Direção Acessórios, tudo em acessórios, para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso, organização Naldo e Meire. Quer comprar réplicas de relógios top, primeira linha? Então passe no Arnaldo Relojoeiro. Consertos de relógios em geral, trocas de pilhas, pinos e pulseiras. Arnaldo Relojoeiro, no Shopping Popular, Box 6, primeiro piso. Telefone 98711-3848. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estamos de volta. Agora são 12h15, né? 12h15. O nosso programa vai até o meio-dia. De 11 ao meio-dia. Agora já são meio-dia e 15. Normalmente esse é o horário que a gente... A tolerância é mais 15 minutos, mas como eu expliquei no bloco anterior, que nós estamos aqui dando essa folga para ver se pelo menos o pessoal da assessoria do nosso ex-governador
Ronaldo Lessa, dá uma, né, dá um sinal para que está vindo ao programa, a gente segurava mais um pouco, ou se houve algum imprevisto, porque é natural, né? O homem é muito, né, é muito solicitado, evidente, a gente sabe disso e respeita. Se não for dessa vez, pode ser na próxima, não tem problema nenhum. Mas só para tirar alguma dúvida, deixa eu mostrar aqui. Entra com o nosso... Pode entrar a Naya aqui. Ó. Dá um close aqui. Ó. Está aqui, olha, o medalhão que nós mandamos confeccionar. Inclusive, agradecendo aqui a Poli Esporte, aonde você vai encontrar tudo. Pode até dar um close aqui, que está na escrita. Aqui o nome dele, ó. Tá aí o medalhão, ó. Ronaldo Lessa. Esse aí é seu, Ronaldo. Independente de vir ou não, tá? Mas o gostoso, o bom... Obrigado aí, ô câmera. É, o importante é que, na verdade, nós se respeitamos, né? Devido à sua agenda, eu já falei. Solicitações e mais solicitações. E, de repente, não pôde vir ao programa. Mas eu já antecipadamente não vou nem perder a minha desculpa, porque pode ser que, de repente, apareça aí, né? Mas se isso não acontecer... A gente vai marcar uma outra data, evidentemente, esperando que ele venha aqui, né? Mas, na verdade, os jornais publicaram, né? E o pessoal da imprensa, mas tudo bem. A gente aguarda um pouquinho aqui a mais e vamos chamar aqui o nosso... Obrigado, viu, Nay? Obrigado. Vamos chamar aqui para encerrar o programa com o nosso bebê e banda, que chegou logo cedo aqui, às 8 horas da manhã já estavam aqui, né? Então eu quero mandar aqui um grande abraço para o Bin Laden, aí da Prefeitura, o nosso querido Bernardino Souto Maior, olha o pessoal que está curtindo o nosso programa, a nossa querida Eliane Aquino, que é da SECOM, né? Ela é secretária da comunicação. Quero aqui mandar um abraço também para a Marilene, do Jornal Tribuna Independente de Alagoas, o Anacleto Biba, a Graça Tenório, olha o pessoal que está curtindo a gente, o Alexandre Tatu, o João Gabriel, o Joe, o Daniel Lessa, né? O Daniel Lessa, o Márcio, a Alba Calheiros, José Tomás Nodô, Fernando Toledo, o José Alexandre, é do Grupo Coringa, de Arapiraca, ou o nosso amigo José Alexandre, doutor José Alexandre, aí do Grupo Coringa, um abração para você. Tenho um respeito muito grande. Qualquer dia desse, vou aí em Arapiraca tomar um café quente aí na sua belíssima empresa, Coringa. E também quem acompanha o programa é a doutora Ana Deise Dória, que é secretária da Cultura. Não é isso, Nay? Ligada aqui comigo. A Tânia, quero mandar um abraço à Tânia, o Eduardo Canuto e Márcio Canuto, que... Chegou, está nos visitando, chegou em Amaceó, está aqui em Amaceó, o Márcio Canuto, pelo menos até ontem, me deu um abraço danado, o meu querido Márcio Canuto, irmão do Eduardo Canuto, que ele é secretário do governo, né? Aqui em Amaceó, dessa pasta. Quem mais? Adriana Toledo, Robson Nogueira, o Mac Lira e, por último, o Marcelo Palmeira, que é o vice Marcelo Palmeira, do Rui, aqui em Maceió, né, vice-prefeito. E nós vamos encerrar o programa com você. E aí, meu velho, mais uma vez, faça uma chamada. Sim, tem aqui os agradecimentos? Pode já puxar os agradecimentos? Não. Hein? Ah, tem uma matéria da prefeitura? Ah, então vamos ver essa aqui, você acompanha comigo. Essa matéria aqui, o recapeamento no Ouro Preto. Nós estivemos lá. Olha, confira comigo. A gente está iniciando aqui o nosso programa de recapeamento, como eu dizia há algum tempo, né, durante o período de chuva, a gente no máximo, quando era possível, fazia o tapa-buraco. E a gente sabe que algumas vias, como essa aqui no Ouro Preto, a principal via de acesso aqui ao bairro, ela já está tão desgastada que somente o tapa-buraco já não segura mais, como nós temos em diversas vias da cidade. Por isso, a prefeitura inicia aqui pelo Ouro Preto, essa frente, vamos abrir pelo menos... mais duas frentes de serviço, sempre vamos ter frentes na parte alta, na parte baixa da cidade. E a gente espera reutilizar esse material que é fresado, que é o asfalto velho é raspado, e a gente utiliza para pavimentar outras ruas pela cidade em locais que ainda não há pavimentação. Essas ruas aqui, quase todas eram de barro, né, sem pavimento, a iluminação era precária, a saúde pública aqui no Ouro Preto era deficitária. Hoje a Prefeitura de Maceió pavimentou quase que 100% o bairro, né, já está recapeando o que foi feito anos atrás.
Duas unidades de saúde novas, iluminação com melhorias, a limpeza passando aqui periodicamente, transporte público. Ou seja, foi uma mudança significativa aqui para o bairro, que envolve aqui o Canaã, que fica aqui ao lado, onde a prefeitura também atua e sempre vai ampliar ainda mais, porque ainda falta lá algumas ruas serem pavimentadas, o Santa Mara. Então é uma região que a prefeitura sempre está presente, como hoje estamos aqui acompanhando mais uma pavimentação. Isso faz parte do programa que o prefeito lançou ainda no final do mês passado. E aqui é uma rua que ao longo dos anos vinha só sendo feito tapa-buraco e o pavimento estava bem danificado. Então a gente está fazendo aqui, que é uma ligação importantíssima aqui nesse bairro do Ouro Preto, a gente está fazendo a fresa de uma rua para poder recapear e ela ficar com a base mais para durar muito mais tempo. Então isso é uma das ações. Ela tem uma extensão de 1,3 quilômetros, a população pode ver que não está interrompido, porque a gente está fazendo, fresando, por exemplo, no primeiro momento, 300 metros, escolhemos três quadras, esperamos até o final do dia finalizar a rua toda, fazer essa fresa, e amanhã já asfaltar, para proteger justamente a base da via. Pronto, já estamos de volta aqui, ó, depois dessa maravilha, dessa matéria, né, aí no bairro Novo Mundo, aliás, Ouro Preto, né, fica perto do Canaã por ali, né, ô Negão, em mediações ali, né, um trabalho maravilhoso esse recapeamento, vai deixar a pista mais tranquila, aquela buraqueira vai acabar tudo aí. Olha, vamos lembrar também que o Maceió Semijoias, ela tá, gente, olha, com preços incríveis. Peças em ouro 18 quilates, tem também o que? Foleadas, pratas, relógios e anéis de formatura, fabricação e conserto de joias com desconto à vista em até 10 a 30% de desconto. Vendas em grosso e em varejo. O endereço é Rua do Livramento 104 e a sala é número 1, logo ali pertinho. Olha, você liga agora para esses números: 33-26-23-31, 988-54-23-30, com meu amigo Cícero, ele aí, o careca, ó. Eita, Cícero, quero mandar aqui também, enquanto tá, vocês estão vendo aí a belezura passando aí no seu TV, ó, tá vendo o seu monitor aí, você que me acompanha no Face, mandar um abraço para o Joel Vieira. Ô Joel, um grande abraço, o Joel, e nós vamos rapidinho, a galera... E fica até agora também mandando seus likes, a galera do Face, né? Nai, vai lá e anuncia aí, diz pra gente quem está acompanhando o nosso Sábado Shop Show. Bora lá, dá um abraço aí pro José Silvestre, do Diário do Jacintinho, Carlos Ribeiro, Pedro Paulo, Lúcia Santos, Bom Trabalho, Pé, o Carlos Ribeiro colocou. Obrigado. Monteiro Castro, Elisângela Genilson, Samaigan, já falei, né? Juca Teclas, Juan Carlos, James Magno, Sandra Silva, Edna Maria, Antônio Dom Hermano Braga, Antônio Cláudio Lemos, parabéns. A Gisa Silva Monteiro, espero que ela esteja bem melhor, que ela estava doentadinha, né? E também a Cíntia. Felipe Garcia, meu sobrinho, que está no interior paulista, Geraldo Câmara. Um beijo, Geraldo. Precisamos conversar, né? O papo, como é o nome do programa dele? É Papo, tem um programa legal, o Geraldo Câmara, gente da melhor qualidade. E Aline Santos também, né? Bom trabalho. O Tarcisinho Isidoro está devendo aqui o programa. Fica só de ninini aí, né, o Tarciso? Um beijo para Cida Sanches. Um abraço para ela e para minha netinha, que é a Elô. Elô, um beijo para você, para a Tuta. E um beijo também para toda a família. Já Lagoas, Thiago Correia. Que bacana. Carlos Igui, parabéns, Pel. Como sempre, tudo que você faz é show de bola. Forte abraço e sucesso sempre. Okay. Se puder, comente algo sobre Setembro Amarelo. É muito importante as pessoas tomarem conhecimento preventivamente sobre esta patologia. É isso? Muito bem. Da depressão, né? E subindo só um pouquinho para finalizar, aqui vai o Pintado Santos. Bom dia. Bom dia, estou em Porto Calvo. Pintado vai sair vermelho de lá. Edinaldo Muniz, grande Muniz, Costa Muniz, lá de Pernambuco. Eita, Muniz, não. Elô, manda um beijo. Ok, e esse Márcio Humberto? É de onde ele é? Bom dia. Fala pro prefeito que a Rua das Árvores está esquecida. Uma rua bastante conhecida em todo o Brasil e a rua tem fossa estourada. Lixo por todos os lados, vai fazer o quê? Os 20 anos que eu não vejo ônibus na,
e turista passar aqui. Vamos cuidar dessa rua. Deixa que eu vou conversar com o... É o Mac Lira, para ele dar uma olhadinha aí, viu, Márcio Humberto? Deixa que a gente vai lá dar uma olhada nisso aí. O Márcio Humberto também. Anderson Ronaldo. Sim. É, Pel Marques, é das antigas. Obrigado, obrigado, obrigado. Gostava do show de calouro. Isso, vai voltar. José Correia, José Júnior Alexandre, Alex Gomes, saudade desse programa, Pel. Lucélia Carvalho e Amanda Gomes. Manda um abraço aqui para Lucélia Gomes, box 331. Vitinho subindo aqui, é. Vitinho da Farra, show de bola. O Alexandre Malta, Tatu. Eita, o Alexandre, Tatu. Júnior Pitbull. Pitbull, Vitinho Farra, um abraço, Ponta Grossa. E, nossa, como tem gente hoje, hein? Hoje tá bastante movimentado. Nathan Santos, grande Pel, forte abraço. É, o Câmera, né? É o Geraldo Câmera, é papo de botequim. Um abraço, um beijo, Geraldo Câmera. É isso aí, que mais? Oi, Júnior, sou de Uberaba, Minas Gerais. Ai, um beijo aí, Júnior. Parabéns a todos vocês. Nathan Santos, Pel, forte abraço. Manda um alô aqui pra gente, NP Líder. É isso? Obrigada a todos, né? Obrigada a todos. Muita gente. Olha, que coisa linda. Para mais de 700 visualizações hoje no nosso programa. Campeão. Vem pra cá, meu querido, me dá o microfone aqui. Isso, vamos entregar aqui pro bebê. Pro bebezão, né? Bebezão, pode deixar ligado aí, bebê. Pronto, olha, gente, os comentários já foram, não é isso? E a gente vai se dispensando aqui. Eu dei todo esse tempo, né? Agora são 12h25 minutos. Eu acredito que o Ronaldo Lessa não vem mais, não, né? Eu acho que essa hora, será? Eu acho que não. Tinha muita gente aqui o aguardando, mas nesse momento eu acredito que ele tem os seus afazeres, né? Os seus compromissos. A gente respeita, viu, Ronaldo? Sem problema nenhum, meu irmão. Sem problema nenhum. A gente marca uma outra data e você mora no coração da gente. Agradecimentos finais. Pode rodar aqui, que eu posso fazer já um agradecimento. Quero agradecer aqui na produção o Ivan Eides, que é o diretor-geral do Sol, o Peter Paul, produtor-geral e o Câmera Central, Nayane Leão, produção e fotografia. Tem mais gente no programa? Tem o Edinaldo, Câmera Móvel 1 e Luiz também, e Edmilson, o Negrão, aí do Ouro Preto. Não é? Hein? Novo Mundo, ele fica brabo quando troca o nome dele. Ah, meu, eu sou o diretor, eu que mando ali, aquela jurisdição é minha. Um agradecimento aqui ao Jorge Smartphone, LL Lanche, restaurante Flor Morena, aqui no segundo piso, a direção acessórios, Arnaldo Relojoeiro, Maceió Semijoias, Só Repara e Val Construção e a Prefeitura de Maceió, juntos construímos um novo tempo e finalmente o Lava Jato, Deus é fiel, aqui no estacionamento amplo, aqui nos fundos do Shopping Popular, aqui bem pertinho, viu, gente? Agora você vai encerrar o programa com o quê? Como que a gente vai fazer esse encerramento, né? Estamos aqui na próxima semana, claro, a partir das 11 horas, contando com o apoio carinhoso. Aqui vai o beijo com língua do Pel. Beijo e a língua. É, Pel, olha. Oi. Só, quero pedir permissão a você. Diga lá. Quando você iniciou com aquele programa na TV, era o sonho de todos os músicos, de quem gostava da música naquela época e quem continua na música hoje, era participar do seu programa. Que coisa, né? E eu tinha o sonho de participar do seu programa. Você também? Tinha. Vai me dizer que você cantou no programa também? Eu cantei no seu programa com a banda de reggae que eu tinha, que se chamava Bebê e Banda também. Bebê e Banda, não me lembro, não me recordo. Foi onde? TV Alagoas ou TV Gazeta? Na TV Alagoas. TV Alagoas, entendeu? Hoje, extinta TV, Ponta Verde. É. Aliás, tem coisa nova aí, viu, gente? Não é, Joel? Pessoal aí da TV Ponta Verde, eu não vou falar nada, porque eu sou muito... O Silvio Santos diz, olha, se você quer ter sucesso na vida, nunca fale, nunca adiante o que você tem para falar. Mas eu quero mandar um beijo carinhoso a todos que fazem a TV Ponta Verde, que na minha opinião deveria continuar com o nome TV Alagoas, porque é um orgulho do nosso querido, saudoso cacique, Dr. Geraldo Sampaio, que lutou tanto por esse símbolo que é TV Alagoas, essa marca que leva o nome de todos os alagoanos, era o sonho dele e nunca mais deveria acabar com o nome, com a escrita TV Alagoas, que é um nome tão bonito, tão lindo. Infelizmente, né, continua Alagoas, bonita e sempre, mas sem o seu patrimônio maior, que é a nossa televisão, que agora também está em boas mãos, né? Evidente, estão com a empresa que é de comunicação TV Ponta Verde, né, que tem
é o nome dado aqui pelas nossas praias, bonito, mas eu acho que está tudo certo. Mas eu sinto aquela falta, foi lá que eu comecei o meu primeiro programa. Foi lá também que você fez? Isso. Foi? Eu tive a primeira banda, não consegui ir para o seu programa com a primeira banda. Uh-huh. Aí fiz a segunda banda, que foi uma banda de reggae, né? E graças a Deus estourei em toda a Lagoa. Você com lembra uma o música. Ano? E as pessoas, de que não ano lembro foi bem isso? O ano, eu sou bom, eu meio... sei que eu estreei na TV Alagoas, hoje, TV Ponta Verde. Sabe quem era o prefeito da época? O prefeito, o nosso prefeito de Maceió, o Negão e Edinaldo, sabe quem era? Você sabe, você era de lá. Quem era o prefeito da época, da TV Alagoas, extinta hoje, TV Ponta Verde? Hein? Era Ronaldo Lessa? Quem? Ronaldo Lessa? Não, senhor. Hein? Quem? Fernando? Não, Fernando Collor não. Não, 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 não. Kátia Borne também não. Cícero também não. Hein? Guilherme também não, não, não. O Rui Palmeira agora, mas não foi não. Foi quando eu estreiei o meu primeiro programa. João Sampaio também não. Brandeira também não. Então, disseram, então você é do século século 20, esse cara é velho demais. Ó, então, você lembra, eu vou dizer, quem era, quando eu inaugurei o programa, a Alegria de Alagoas. O prefeito era e é, porque ele continua bem vivo. Quero mandar um grande abraço, um beijo para a primeira dama da época, e continua muito linda, espero, que é o Corinto Campelo. É? A sua esposa era e é maestrina, e esteve no meu programa, para muito orgulho. Foi participar da estreia do meu programa, o Corinto Campelo. Um grande abraço a ele e a família. Bom, vamos lá. Aí, Pel, eu fiz a banda de reggae. Sei. E graças a Deus eu alcancei um bom sucesso aqui em Alagoas. E foi com a música que eu estreiei no seu programa que eu quero encerrar. Olha aqui que, hoje. Que prazer. Em homenagem a você, porque que você bom, é um dos caras que mais contribuiu para a música alagoana, oh, e que rapaz, ainda hoje está contribuindo. Que bom! E quero dizer que foi um prazer da gente poder estar aqui, e a hora que você precisar da gente, vocês mandam de aqui. Braços abertos para lhe atender. Aqui não é um programa, o parlatório aqui é de vocês. Pode sentar pau aí, mamão. Vai lá. Quero mandar um abraço a todos os regueiros aqui de Alagoas, todas as bandas de reggae, né? E quero dizer que devo muito ao reggae a minha carreira. Simbora, gente, teclado, é show! Ô, oh, mãe, oh, alô, tensão, oh. Ele não tem o que comer, ele não tem educação, não pode lhe dar o direito de ser chamado cidadão, oh, oh, oh. Ele dorme nas calçadas, ah, que coisa pois boa. Ele não tem morada, sei que não quase nada, nada, mas ele tem solução. Yeah, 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 yeah. Sim, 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 sei que tudo está errado. Sim, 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 mas ninguém quer ser culpado, não. Não, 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 não. Me diga quem nunca viu pobre coitado sem nada, indigente do Brasil. Pobre coitado sem nada, indigente do Brasil. Simbora, paz! Quem não tem culpa, tira a primeira pedra. Primeira pedra, a primeira pedra. Quem não tem culpa, tira a primeira pedra. Olha, primeira pedra, pedra, a primeira pedra. Assim. Quem não tem culpa, tira a primeira pedra. Atira. Primeira pedra, a primeira pedra. Uhum. Quem não tem culpa, tira a primeira pedra. Olha, simbora pra eu marcar. Vamos beber, vamos beber. Alô, ao nosso carinho, a você, Chagrinha. Isso, velho guerreiro. É bebê, manda ao vivo! Yeah, yeah, yeah. Ele não tem o que comer, ele não tem educação, não foi lhe dado o direito de ser chamado cidadão. Ele dorme nas calçadas, dorme, dorme, pois ele não tem morada, sei que não tem quase nada,
mas ele tem solução. Se bora no rag pal! Sim, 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 sim. Sei que tudo está errado. Sim, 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 sim. Mas ninguém quer ser culpado, não. Sim, sim. Não, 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 não. Me diga quem nunca viu. Sim. Pobre coitado sem nada. Indigente do Brasil. Pobre coitado sem nada. Indigente do Brasil. Yeah. Então tem culpa tira a primeira pedra. Da. Primeira pedra, a primeira pedra. Duvido. Então tem culpa tira a primeira pedra. Olha, primeira pedra, a primeira pedra. Ô, oh, gente. Então tem culpa tira a primeira aí, pedra. Pianinho. Primeira pedra, a pianinho. Primeira pedra. Deixa eu ir agradecendo. Então tem culpa tira a primeira todos. Pedra. Olha. Primeira pedra. Para todos, o meu muito obrigado. Fiquem valeu, todos com Deus. Sábado, a partir das 11 da manhã, tem mais um show aqui direto do Shopping Popular de Maceió. Sábado, Shop Show. É o programa da família lagoana e do Brasil. Alô, Brasil! Vem aí, Praça Amada Brasil, aos domingos, com muitos shows de prêmios para você. Ô, vovó, um beijo! Obrigado!